Era uma vez uma garotinha que sempre usava um pequeno chapéu vermelho. Por isso, todos a chamavam de Chapeuzinho Vermelho. Querida! Sim, mamãe. Você sabe que a sua vovozinha está doente. Você não gostaria de ir até a casa dela e levar esta cesta com chás e biscoitos que eu preparei? Claro, mamãe, será um prazer. A pequenina, penteada como sempre, vestindo seu chapeuzinho vermelho, partiu em direção à casa de sua vovozinha. Não sai do seu caminho, nem atravessa a floresta dos coelhos, disse sua mamãe enquanto ela partia. Chapeuzinho Vermelho adentrou na floresta cantando alegremente. Mas por que ela se chama Floresta dos Coelhos? Eu nunca vi nenhum coelho pelo caminho. Chapeuzinho Vermelho chegou em uma clareira repleta de flores. Elas eram das mais diferentes cores. Já sei, vou fazer um buquê de flores para a vovó, ela vai adorar. Enquanto Chapeuzinho Vermelho colhia as flores, ela, sem perceber, se distanciou pouco a pouco de seu caminho. De repente, ela escutou um ruído nos arbustos. De repente, um grande lobo mau apareceu. Chapeuzinho Vermelho ficou com tanto medo ao vê-lo em sua frente que deixou cair o cesto que carregava. Ele se aproximou e logo apanhou os biscoitos espalhados pelo chão. Em seguida, ele entregou o cesto para Chapeuzinho, que ficou surpresa com o inesperado gesto do lobo mau. Oh, muito obrigada! Mas onde você está indo, minha pequena? Na casa da minha vovozinha. Ela mora do outro lado da floresta, em uma pequena casa amarela. Ela não se sente muito bem, então eu levo chás e biscoitos. Ah, verdade? Sim, sim, você pode me chamar de Chapeuzinho Vermelho, como todo mundo me conhece. Sabe de uma coisa? Vou na frente e aviso sua vovó que você logo chega. Assim você terá tempo de terminar seu buquê. Nesse mesmo instante, o lobo escutou o tiro de espingarda de um caçador que se aproximava e correu o mais rápido que pôde. Chapeuzinho Vermelho olhou em volta e, ao perceber que estava perdida, começou a chorar. Escutando seu choro, o caçador logo veio ao seu encontro. O que faz você aqui sozinha, pequena? É muito perigoso por aqui. Acredite, eu sei do que estou falando. Eu estou à procura de um lobo mau que anda por essas bandas já faz algum tempo. Chapeuzinho Vermelho estava envergonhado por não ter dado ouvidos à sua mãe e ter se distanciado do caminho entrando na floresta. Acanhada, ela preferiu não contar ao caçador que havia encontrado o lobo mau. Eu estava levando esses biscoitos para minha vovozinha que mora do outro lado da floresta, mas me perdi no caminho. Ora, minha pequena, eu lhe acompanho até a casa dela. Juntos, eles retomaram o caminho. Enquanto isso, o lobo mau tomou um atalho pela floresta e logo chegou na casa da vovozinha. Ele bateu à sua porta e a vovozinha respondeu lá de dentro. Quem é? O lobo mau disfarçou a sua voz e respondeu: Sou eu, vovozinha, Chapeuzinho Vermelho. Eu trago para a senhora chás e biscoitos preparados pela minha mamãe. A porta está aberta, minha queridinha. Entre! O lobo, já muito ansioso, abriu a porta e entrou. Minutos mais tarde, Chapeuzinho Vermelho e o caçador também chegaram na casa da vovó. Agora vá, minha pequena. Entre depressa para encontrar sua vovozinha. Aham. O caçador retomou seu caminho e partiu. Chapeuzinho Vermelho bateu à porta e escutou a vovó responder lá dentro. Quem é? Sou eu, vovozinha, Chapeuzinho Vermelho. A porta está aberta, queridinha. Você pode entrar. Chapeuzinho Vermelho hesitou por um momento. A voz de sua avó não era a mesma, estava muito diferente. Mas então, ela se lembrou que sua vovozinha estava doente. Se a vovó está com essa voz estranha, deve ser porque ela está doentinha.
Chapeuzinho Vermelho então abre a porta e entra. O Lobo Mau estava deitado na cama, vestido com as roupas da vovozinha. Ele também tomou cuidado de fechar as cortinas, deixando o quarto escuro. Vestindo uma touca de cabelo e os óculos da vovozinha, Chapeuzinho Vermelho não conseguiu reconhecê-lo. Minha querida, como você é gentil de vir até a minha casa para trazer esse cesto de chá e biscoitos. Se aproxime para que eu possa te dar um abraço. Venha, minha criança, se aproxime um pouquinho mais de mim. Chapeuzinho Vermelho colocou o cesto no chão, mas não teve coragem de se aproximar. Sua vovozinha parecia muito mudada. Vovozinha, eu nunca reparei que seus braços são compridos. É para poder abraçar você melhor, minha pequena. Vovozinha, por que suas orelhas são tão grandes? É para escutar você melhor, minha pequena. Mas, vovozinha, e por que seus olhos são tão grandes? É para que eu possa ver você melhor, minha pequena. E vovozinha, por que os seus dentes são tão grandes? A resposta é fácil. É para comer você melhor, criancinha. O lobo saltou da cama e começou a correr atrás de Chapeuzinho. A pequenina compreendeu então que não estava diante de sua vovozinha. Quem estava na cama era o grande lobo mau que ela havia encontrado no caminho. Alguém me ajude! Socorro! Felizmente, o caçador escutou o chamado de Chapeuzinho Socorro! Vermelho. Socorro! O caçador correu em direção aos gritos. Ele entrou na casa da vovozinha e logo dominou o lobo mau. Demorou, mas eu finalmente encontrei você, lobo mau. Dessa vez você não me escapa. O caçador abriu a barriga do lobo e resgatou a vovozinha. Obrigada, senhor caçador. Você salvou nossas vidas. Ah, não foi nada. Mas você deve me prometer que de agora em diante você não vai mais desobedecer sua mãe. A vovozinha, faminta, comeu todos os biscoitos que sua netinha havia trazido. Ela também preparou o chá e, depois de tomá-lo, ficou bem melhor. Chapeuzinho Vermelho prometeu à sua avó que nunca mais se deixaria enganar assim por um lobo mau. A pequenina tomou então seu caminho de volta para casa, cantando alegremente. Na estrada, ela cruzou o lobo que havia sido obrigado pelo caçador a limpar todo o lixo da floresta. Ao avistar Chapeuzinho, o lobo ficou muito envergonhado pelo que havia feito. A Floresta dos Coelhos voltou a ser como era antes, cheia de alegrias e flores e com muitos coelhinhos.